Aí, ó. Vai dar bom hoje, hein, Pedrinho? Ah, tem que dar, ué. Aí, ó. Vamos lá. O meu pai, aí ele vai pegar de 4 mil. Tá. Vamos lá, vamos. Partiu mais uma pescariazinha aqui no Rio Miranda, Capelinha. Hoje eu vou pescar com uma pessoinha especial aqui, ó. Aí, ô, Pedro. Bom. Pedro do quê? Qual que é o teu sobrenome? Souza. Vou pescar com o Pedrinho Souza, lá da Goiânia. Assiste o Capiar, tá aqui do lado, hoje do lado da nossa barraca. E hoje vai ter uma aula, vai aprender a pescar curimba. Olha, ela rachou no curimba de pegar ali demais da conta. Pedrão, e eu porque lá no Pintado, vocês viram o videozinho aí? Pintadão, pacu, piapara, ontem eu domei esse piapara. Hoje, nós vai tentar domar os beiçudos. Tu não vai mandar pescar curimba, viu? Vai dar bom, não vai, Pedrinho? É isso aí, acompanha com nós aí. Eu, meu parceirinho. E a Tequinha. Olá! Pescaria de curimba no Rio Miranda! Aproveitar e deixar um abraço para todo mundo de Goiânia aí. Meus amigos lá, o Olício e a cambada tudo lá. Aí, ô, Batoré, Zé Corno. Todo mundo lá, que eu esqueci o nome, mas todo mundo. Mandar um abraço também pro seu Messias. Aí, ô, seu Messias. A Nara, um beijão no coração. Obrigado, bom pescar. Lá. É gente que chega, é gente que sai. Aqui é assim, todo dia. Aí, ó. Ô, Mirandão, velho de guerra. O cara apoiou em cima da ceva, velho. Pelo amor de Deus, apelou mesmo. Coitado da Tonha. Aí apelou mesmo. Não. Essa eu vou pôr no YouTube. Aí apelou mesmo. É aqui, hein? É aqui que nós vai domar os beiçudos hoje, Pedrinho. E aí, seu Luiz? Você vai domar aí, né? Já esquei o broto ali. Hã? Já escou? Tá traiado? Tá traiado? Vixe. Não vai. Vamos ver, né? Aí tem uns enroscão aí. Se jogar muito na reta do motor do barco lá, ele tem um enrosco. Então você joga, tá vendo o bico? Você joga na reta do bico. Se jogar na reta do motor, tem um pau, uma árvore lá. Lembrando que ceva nunca é demais, só vai fazer com que atraia mais peixe. Entraiei uma varinha de bambu, que eu ganhei do seu Paulo, de Bauru, que estava vizinho do nosso acampamento. E não deu nem tempo. Foi jogar e a varinha já trabalhar.
tamanho dali, você passa. Olha, olha. Olha, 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 separa. O gostoso desse lugar é o espetáculo que a natureza nos oferece, tanto no visual quanto no áudio. São vários cantos de pássaros diferentes. Coisa linda de se ver. Não, tamanho da vara. Para, é pia, para, que não acaba mais, menino. Ó, ó. Pia, para, é pia, para, bruxa. Hoje é dia dela, hein? Hoje é. Ó. Pia, para. Pia, para, pescador de pia, para, menino. Olha, rapaz, que bonito. A pescaria era de piapara. Estava esperando o aluno chegar para começarmos a colocar isca de curimba. Hein, minha amiguinha? Gostou das piaparinhas? É, piapara eu tô livre, né, pia? Eita, piau vem lá do Rio da Onça aqui pro Rio Miranda, hein? Bom dia, Doguinho! Bom dia! E aí, piau? Vai começar os trabalhos? Vamos começar hoje de novo. Vamos! Demorou! Já, hoje eu vou pescar com a companheirinha de Goiânia. Tem umas aulinhas de pescaria de curimba e piapara hoje. É? É, vai sentar aqui do lado e vai domar as bicudinhas hoje. Aqui é no chão, não precisa trazer cadeira não. Não? É no chão aqui. Vou pegar um papelão que tá aqui, ó. Tá aqui. É bem raiz mesmo. É, aqui é. Só a varinha telescópio lá em nada. Hã? Só a varinha telescópio e essa uma de molhetinho. Essa varinha é especial aqui, ó. Essa mesmo, Pedrinho. Vai sentar aqui do meu lado. Vamos ajeitar aqui, ó. Tequinha já veio aqui atrás para ver, já veio até ver de perto para ver as briguinhas da pia fácil. Espera para subir, menino, que eles estão na beleza, não pode jogar fora. O menino tá dando bom. Pega aquele papelão ali, ó, pra você sentar aí, ó. Não, senta primeiro para depois não ter que sentar para nós ajeitar. Vê a posição que você vai ficar daí, a varinha. Vamos ver.
Pega o papelão ali. Essa vara tá errada, não vai ter que mexer nela. Isso aí é culpa minha não, viu? Hã? Foi o Pedrão que fez sem minha mão. É, então? Não, pode ser. Não faz diferença, só que beleza, é porque ele tava pegando lá na frente, né? O Pedrinho feio, Pedrão? Foi. Já tá comprido. Senta aí pra nós ver a posição que vai ficar. Vamos ver aqui. Pega aqui, já. Não vai pegar forte não, viu? Só esse dedinho. Senta aqui, ó. Ó. Viu? Não, que nem tá debaixo de uma árvore aqui, ó. Não vai fazer também não. Ah, porque você tá deitado pra mim. Hã? Ela tá deitada aí, viu? É. Traz meu menino aqui, que eu tinha que chegar aqui. Não, tá ruim de menino. Como eu perdi? Cadê você? Cadê você? Eu tô com a vazia. Você tá deixando lá no... Acho que foi o pessoal manda as matas de lá. Papaterra é corrida nessa coisa. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Aí, peraí, põe a mão de baixo já. Põe a mão de baixo. Peraí. Mas vê se eu te Ela já puxou, mas a chumbada tá pesada ali. Olha lá. Caranguejo? Não, é peixe. Hã? Peixe? Ah, então é pintada. É mesmo? Maravilhoso que é. Cuidado pra ele, joga aqui, tá vindo na frente? Não, não, tá vindo. Ah, não, tá vindo. Joga e abaixa. Aí, vai e abaixa. Abaixa, vai, abaixa. Isso. Aí. Eu não sei na onde, tem peixe pra tudo que tem lá. Será que ela engatou lá, hein?
engordando e outra aqui no nariz. Nossa senhora, show, pastor. Que peixe bravo. Olha lá, vamos fora. Olha. Rapaz. Põe o bocó na água e traz o peixe dentro. Nossa senhora, o tamanho desse aqui é o sumo. Olha o tamanho da lata. Até a Tequinha comemorou. Até a Tequinha. Olha lá a Tequinha. Comemorando. Isso é maravilhoso, hein? Ó. Tá doido? Meu Deus, vai trocar de lado. Amém. Ó. Olha isso. Vai que piapara bonita, amor. Oh, foi triplê, triplê, não foi dublê. Aqui o doguinho, sei. Ó, a piaparana. Deu triplê. Não, deu mais um. Rapaz, pega aí. Olha isso aqui. Olha essa piapara, seu Luiz. Coisa mais linda. Ai, olha. Tá gordo, hein? Tá gorda. Você tá gorda, hein, Pedrinho? Olha isso aqui. Aê! Vai. Vai chamar sua mãe. Tá gorda mesmo. Estaria querer peixe pra comer, não ia? É. Formoso? Quebrou a tua não? Não, não, essa aqui foi a primeira. Eu vou falar na porta lá, eu tive que puxar e... Você pode me ver. Fica mal feita, tá comendo. Não, né? Ela dá uma puxadinha. Aí, ela mais uma patatinha. Ô, Marcos, só eu ir chegando assim, o Deus falou assim, o Pedrão tá chegando, eu vou pegar uma isca pra ele. Ô, Pedrão, tô pegando a isca aqui pra não pegar os outros. Eu tô levando socorro aí, ó, pra quem tiver com radiador seco. Aê, aí sim, hein? Imagina. Dudu, hoje aí. Não comeu, não? Vai demorar um pouco. Peixe agora com batata, moço. Vai pescar também? Ele vai jogar, vai esquiar no anzol, vai jogar é batata. Socorro, gente. Tá muito quente, os caras trabalham duro aí, ó. Suando aí, ó, Deus me livre. Tem que ajudar os companheiros aí, porque o trabalho é duro, duro. Rapaz, não vou dizer. Vai, põe a mão debaixo, põe a mão debaixo que ela tá lá. Dona Nena, a dona Nena engatou um ali. Eu escutei os gritos. Pensa no tamanho do moço. Que é o sumo. Mas tirou? Tirou. Vai mais gigante, filho. Mediu ele. Agora? Aí, mulher! Aí pega mesmo, rapaz! Deixa eu brigar. Deixa eu brigar. Vai pra cima, varinha. Aê! Ô, bicho doido! Esse é o Pedrinho, rapaz! Esse é o Goiano, mano! Quanto deu? 5-4. Ô, louco! 5-4. Aí, Pedrinho! Ô, Pedrinho! Mano, liga, meu! A bichinha cansada, você traz ela. Aê, moleque, pega mesmo, velho. Cansada, hein, mãe? Nunca, porque a parede é nervosa. Não, quanto mais ela corre, mais ela quer correr, ela é danada. Aí, agora já vai rastando. É, ó, ó. Boa, hein? Pedrão, você vai querer mais alguma coisa? Lá vou lá pegar uma almofada. E a faquinha pro... Faz uma caixinha daquela. Não, eu. Pega não. Nada. E Tequinha, pegou a piapara, né, o Pedrinho? Bonita. Aí, ó. E, ó. Esse é o Pedrinho, rapaz. Pega mesmo, Pedrinho. Esse é o Pedrinho, não é o Pedrão. O Pedrão aqui chegou na área, hein? Chegou o Coringueiro. Cheguei na área, hein? Uai. Só foi chegar, uai. Ué. Não foi ver? Chegar? Chará, ó. Tá vendo? Só foi eu chegar, viu? Tá ouvindo aí, ó. É, né? Aqui eu chego, aqui os peixes falam assim, ele chegou, agora eu vou me apresentar. Bonitinho. E vamos fazer fila aí, hein? Eles fazem fila ali, Pedrinho, sabe? É mesmo. É! Toma, Pedrinho. Toma, Pedrinho. Suja mesmo. Aí, vai oferecer pra quem esse aí, Pedrinho? Vamos pra ele, ó, tá piscando ali, ó. Aê, ali, ó. A primeira piapara apareceu o pai dele. Aí, ó. Tá vendo? Aqui pega mesmo. Essa é só a primeira, hein? Aê, foi pra vida. É isso aí, Pedrinho. Vai buscar outra lá. Eu lá pra dar uma sujeira agora. Não, mas... Se você bobear, eles vão te sujar todo mesmo. Mas eles querem assim mesmo. Eles sujam a gente mesmo.
Agora você acertou, hein? Ih, não dá pra andar demais! Segura!